Columbine, uma cidade marcada pelo horror e a dor do massacre a uma escola. O filho de Tom Mauser estava entre os que morreram naquele dia, 13 anos atrás. Agora, após outra tragédia do tipo, a apenas 30 quilômetros, o pai de Daniel revive a tristeza e acredita que novas barbáries estão para acontecer. É necessário ter um distúrbio mental muito forte para ser proibido de possuir arma nos Estados Unidos. Mesmo se as pessoas soubessem que o rapaz do cinema era conturbado, não seria suficiente para mantê-lo longe de armas. Este perigo parece hoje mais real para Jessica e Samantha, que tinham apenas 5 anos na época do massacre de Columbine. Elas juraram nunca mais ir a cinemas temendo um novo ataque do tipo. A gente se pergunta o que poderia ter sido feito para prevenir isso. O que se pode falar para esses rapazes que agem assim por se sentirem excluídos? O que poderia ter sido dito para esse novo rapaz? As duas amigas lembram e lamentam. Mataram gente inocente. O sentimento das jovens é partilhado por Jeff desde o massacre de Columbine, quando ele estudava em uma escola secundária próxima. Para Jeff, restringir as armas não é a solução. Muitas pessoas vão falar em controle de armas, a favor e contra. Acho que isso não vai acrescentar muito no sistema político que vivemos. Acho que o debate deveria se focar na saúde mental. No momento, a dor é forte nas famílias de Aurora, no Colorado. Os moradores de Columbine afirmam que o luto vai ser longo. É um buraco no peito por muito tempo. Leva muito tempo para sarar. Perdão, talvez algum dia. Através da experiência, os sobreviventes de Columbine podem oferecer algum conforto ao povo de Aurora, mas um conforto que eles sabem estar longe de poder cicatrizar feridas tão fortes.